Fala aí, airdropeiro! Boa tarde! Meu nome é Denis Marsura e eu vou falar agora de uma ICO que já pagou na verdade é a ICO, não, é um airdrop que já pagou e a gente já vendeu lá na Brasilex. Isso mesmo, essa é a grande sacada do negócio. Ele já está sendo vendido esse token e eles pagam direitinho. O pessoal é top. Então, ele está cadastrado aqui na lista número 204 como um conteste ao é hack de notables. Notário, é isso aí. É da ABC. Olha que legal. O link tá aqui. Você clicando, você vai se cadastrar. Primeira coisa que você tem que fazer, tá vendo Ele aqui, ó, é uma imagem criativa deles. E eu vou dar essa ideia para você criativa. É, tem um site aqui, ó. Eu venho no Google. O Google é o oráculo. Escrevi criar um meme. Cliquei aqui. Você pode fazer diferente, tá bom? Só tô te dando a ideia. Eu tô te ensinando a pescar. Aí quem pesca é você, entendeu? Dá um like aí antes, né? <laughs> Dá uma curtida aí. Bom, aí, Hacker. Eu peguei a imagem do filme Iluminado e coloquei, ó, Hacker Notares, e coloquei ela com um bastão de beisebol querendo matar o Jack Nixon. Quem assistiu esse filme sabe o que é essa cena. Vou gerar ele aqui, vou salvá-lo. E por falar nisso, vou postar um vídeo hoje, porque eu ganhei uma viagem e preciso de alguém para ir junto, isso mesmo. Então alguém pode ganhar também essa viagem. Acho que ninguém do Brasil ainda ganhou. Uh, eu ganhei. Eu vou, eu vou lá para as ilhas gregas, lá bem longe daqui. E é uma campanha que nós fizemos aqui de conteste. E eu vou dar um fazer uma promoção para vocês. Próximo vídeo eu vou te explicar como, então assiste esse até o final que eu vou dando um monte de dica aí para vocês. Olha aqui, ó, que legal a imagem, tá bom? Aí o que, que eu vou fazer? Eu vou abaixar essa imagem. Aí ah, eu tenho que por ela com hashtag, link da página, crise Vermelho. Como é que eu vou baixar ela? Compartilhar, Clica aqui, baixar o vídeo. Caramba, ah, hein? Quero só baixar ela. Salvar imagem. Beleza, vamos lá. Ah, eu até fiz o um negócio deles aqui, ó. Até fiz a pastinha, né? Aqui onde. Aqui. Vamos salvar aqui. Tá. Aí o que eu tenho que fazer é o seguinte: eu tenho que postar alguma coisa no Instagram. E ele vai procurar no meu Instagram. Isso, tá? Então vamos entrar no Instagram. Tem que postar com o hashtag porque ele faz a busca lá, então você tem que copiar esse hashtag aqui ó. Uh, send a picture com esse hashtag aqui ó. Tá bom, copia ela. Ctrl C, aí vamos lá. tô aqui. Aqui eu tenho um esqueminha que eu não, não é F12, sim. depois o F5. Eu não sei se vai funcionar aqui no no Firefox. Para mim tá postando. É, eu não sei como é que eu vou postar aqui no Firefox. Não, não sei. Vou postar no Facebook mesmo. No Facebook eu ganho mais. Porque no Firefox eu não sei fazer. Então eu vou vir aqui no Facebook. Vou colar o texto aqui. Vou vir aqui em imagem. Pegar a imagem. Vem aqui airdrops, aqui e essa aqui. Vou postar. A imagem não foi, né? Caramba, hein? Acontece de novo. Ah, agora acho que vai. Hum, agora foi. Beleza. Bom, postei, tal tá. Beleza. Você tem que ser criativo, você pode fazer do jeito que você quiser, mas tem que postar a imagem, tem que postar o hashtag, porque a hora que você vai clicar aqui, ó, você pode mandar pelo seu computador ou clicar aqui, ó. Aí o que que ele faz? Ele vai lá no seu Facebook e vai conferir. Ele viu o que eu tenho, beleza? Aí você tem que colocar o seu endereço do MyEtherVallet aqui. Pessoal, olha, não sei se vai funcionar, mas vamos tentar, né? Na Brasilex você pode transferir e tal. Você vai ter que ter 0,1 Ether lá, né? Então você clica aqui em depósito. Ah, clica aqui. Ah, ele vai falar que não vai nem dar o endereço. Ali deu o endereço aqui para mim. Envia apenas ether. Eu tenho que ter 0,1 de Ether lá. Senão eu não posso fazer. Esse depósito direto no Exchange. Então eu vou depositar no meu wallet mesmo, lindo, maravilhoso. Vou deixar ele quietinho lá né? e paciência. Vamos lá. Deixa eu achar um wallet legal aqui. Ah, caramba. Hein? Um monte, vou pôr nesse aqui. Vamos lá. Coloquei aqui. Beleza, ó, ficou tudo verdinha. aqui tá tudo ok. Concordo, concordo salvo aí tá aí ele vai liberar mais várias missões para você tá bom se inscrever no canal do youtube deles você clica lá ele vai lá no canal bem interessante se você se inscreve e aí se inscreveu vamos lá ver se deu certo deu certo não deu certo deu certo, deu certo, deu certo. nossa na história da, da tecnologia, na história da humanidade... Lugar, né? ...precisou criar laços de confiança entre pessoas e por isso as instituições... É muito login que o tio que o tem, aqui. tem aqui. Deus me livre, claro, pra garantir a Eu Vou ter perdido aqui. E aí, gente? Vai, não vai? Como é que a gente faz? As instituições te cobram. Ah, tá. Aí, lá. Dá tá uma pegadinha do malandro comigo aqui. Que essa confiança... Eu já tenho 10 anos já nesse negócio aqui. Vamos lá. Retwittar não precisa mais das instituições. Retuitar diversos usos. Tanto ah, de zero, visitar essa página de ganhar, deles, de registros. Tá. Aí tem que esperar 14 segundos. Já que não, já quebra minhas pernas utiliza blockchain como protocolo Bom, independente disso ele vai dar um link aqui para você de referral passe para os seus amigos se cadastra porque paga a gente já recebeu a gente já fez essa campanha tá certo eu vou até procurar ela aqui que é para ela tá aqui verde ainda é que tem a ABC tem um monte né ABC mídia social ABC não é ABC aí ó token ABC ó. já pagou foi o número 93 e agora tá de novo para a gente fechar, fechar esse tá mês aqui top. E Não se esqueça, faz rápido porque vai pagar e você vai poder vender. Fica comigo que logo, logo eu vou postar a que eu ganhei uma viagem e quero que alguém ganhe também e acredito que dá certo de ganhar. Eu vou ajudar essa pessoa a ganhar. Então fique, curta esse vídeo aqui. A hora que atingir 100 likes aqui eu vou postar outro vídeo. Difícil os likes, hein, pessoal? É só dar o joinha aí, ó. Tingir 100 likes, eu vou postar outro vídeo ensinando como você vai poder ganhar essa viagem e eu vou fazer de tudo pra você ganhar também. Vou colocar o seu referral nas mídias sociais minhas e vou te ajudar a ganhar. Pra você ir comigo, pô. Eu vou, não quero ir sozinho, não. Tá bom? Um abraço e até mais. Tchau, tchau.